A fogueira do São João já tá pronta, galera, na minha casinha aqui, ó. Só vou acender no noite de São João. Olha a fogueira. O menino veio aqui e tirou o pau de lenha, aquele danado. Mexeu aqui, ó. Isso é ele com aqueles cachorros dele mexendo. O cachorro subiu em cima da minha fogueira. Ia derrubando minha fogueira. A fogueira do São João, galera. O jumentinho tá indo no curral, ó. Uma carrocinha dele, ó. O banco para se sentar. Cuidado para não sentar em cima do jumento. Não vai esmagalhar o bichinho. Olha. O barril para botar água quando chover. E o tucano tá aqui em cima.